Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. No vídeo de hoje, eu vou começar um vídeo de rotina para vocês. Eu já acordei, tá com um tempinho bom já, tô de pijama, mas eu já acordei faz tempo. Inclusive já lavei roupa, aí terminei de lavar roupa agora, tá certo? Aí depois eu mostro pra vocês ali, aí do nada eu resolvi que eu quero gravar um vlog. Tá aqui as panelas de mãe no fogo já, ó. A arroz tá quase, a água do arroz quase fervendo. E o feijão já, mas acabou de tirar a pressão. E gente, eu vou começar um vlog pra vocês, tá certo? Primeiramente eu vou tomar café da manhã, porque eu acordei e não tomei. Aí eu vou tomar agora, tá certo? Porque não tava pronto. E eu nem queria tomar café da manhã. E meu cunhado apareceu ali com uns pãozinhos quentinhos. Aí eu vou tomar meu café da manhã. Então bora lá, né? Mais um vídeo no canal. Cesto de roupas, ó. Aí eu peguei e coloquei as roupas aqui, ó, de molho. Um bom tempo no... Não é aquele negócio, né? Que é cheiroso. No amaciante. Aí agora eu lavei também minhas bolsas, tá? Precisando lavar. Aí agora eu vou pegar e vou tirar daqui e vou colocar já ali pra colocar pra secar. Olha, gente. Minhas roupas foram só essas, ó. Vocês acreditam? Bem pouquinho. Bem rapidinho eu lavei. Gente, seguimos fortes aqui, ó, com o fogo aceso. Aí manhã tá fritando uma carne de porco, ó. E o feijão já tá pronto. É de porco, né, mãe? E o feijão já tá pronto. E mãe disse que ama a gente cozinhar assim no meio do nada, ó. Aí ela sempre assistindo ali o programa da rádio local aqui. E agora as pessoas ver o que eu vou fazer. Gente, se tem uma criança mais traquina do que essa, eu desconheço. Eu também. Só vi brigando mais Kaique. Kaique é dos crianças, né, Kaique? Ei, Kaique. Olha a Patrícia. Diz assim, ó, mamãe. Diz, mamãe, eu te amo. Deu um beijinho, um abraço. Agora um beijinho. Aê, coisa gostosa. Aí o outro tá ali, ó. Aqui é só amor, viu? Dilane tá comendo goiaba. E Zé tá com R$2 no bolso. E aí me mandando beijo. R$2 no bolso. Que foi que deu? Que foi que deu? Me deu dinheiro, Zé. Dê. Vou tomar dele. É dúvida ele dá. Vai comprar? Comprar o quê? Eita, para que eu faço isso? Olha, a carne de porco tá quase pronta. A mãe tá fazendo aqui de frango também. Aí tá todo mundo aqui, ó. Passar tudo o bando reunido pra comer, é? É porque hoje o almoço atrasou um pouquinho, mas o importante é que saia, né? Quem quer comer carne ali, ó, tá salivando, olha. Ó, repara aí, cuidado, viu, Joel? Nós estamos aqui se lembrando do dia que a panela quase estourou. Foi, gente. Esse biloto aqui dela voou, ó. E correu mãe, correu eu, correu Lu. Foi engraçado. Balança o primo! Uou! Roda! Um aí vai vomitar. Tanto rodar. Ê! Se segura! Ê! Brinca! Tô aqui esperando o almoço, olha. Corre! Quem é a vez de quem agora? Tu tá cansado, vai trabalhar? Me dê essa enxada aqui, enxada não é brincadeira de criança não. Sai, dá, vai brincar ali, vá. Deixa eu botar aqui. Vai brincar. Vá. Eita, menina. Ei, não pode rodar. Ó. O filho de você não vai vomitar, não importa. Ó. Brincar aí, meu filho. A mãe de você não tá suportando? Eita! Vovô lá, vai, ó. Tá no alto, Tô vazio. Zoeira. Que queria ter 2 aninhos. O auge. Eu vivi 21 anos, tava aí, 22.
já tá aqui, ó, toda paba comendo. Lu tá colocando o dela, ela tá comendo dela. E eu vou colocar o meu. É capaz. Gente, que tá minha janta, ó. Minha janta. Meu almoço, arroz, feijão, carne e isso aqui que eu sou apaixonada. Aí eu vou almoçar aqui agora e vamos ver o que é que o dia nos reserva, né? Já começa ali, ó, separando briga de criança, porque aqui é assim, minha filha. Virou 5 minutos, se aprega os dois. Gente, eu cheguei aqui em casa, aí eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês que eu tava fazendo, tá certo? Aí eu lembrei que eu tava gravando um vlogzinho, se eu mostrar pra vocês. Olha, gente, esses legumes aqui eu comprei mais cedo, ó. Aí eu tô colocando, eu coloquei água sanitária e tô limpando aqui, ó. Deixei um pouquinho, lavando, deixei um pouquinho de molho, depois eu lavo em outra água e guardo. Também, ó, já limpei louça, lavei louça, aliás, já limpei o fogão, ó. O fogão não tava sujo, não, passar um paninho que tinha mais poeira. E já também dei uma organizada aqui nessas partes, ó. Então tá tudo ok aqui. Gente do céu, que eu fiquei foi sumida. Eu mostrei pra vocês ali, mostrando os legumes e eu sumi do nada. Mas é porque eu tô assim mesmo, sabe? Mas o importante é que eu tô aqui pra continuar o vlog. E, gente, agora já é a noite, ó. Ó. Tá, assim, tá já anoitecendo. Aí, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou entrar no banho agora. Eu vou pegar, vou lavar esse cabelo. Aí, eu vou mostrar ali no banheiro por cima os produtinhos que eu vou usar, tá certo? Ó, tá bem sujo, tá com uns... no máximo 3 dias que eu passei em lavar. E tá com 3 dias hoje. Então, vou lavar esse cabelo. Então, gente, bora? Eu vou contar uma coisa que... Eita, ia cair, né? Meu Deus, vou contar uma coisa que aconteceu comigo, por eu quase ter caído aí agora. Pera ainda. Pronto. Gente, eu peguei e aqui tava sem água, né? Aí coloquei água, coloquei água lá da casa de pau, um gambiarra da gota, e só quem consegue fazer é ele. Aí eu sei que deu certo. Aí eu disse, Aninha, fica de olho na caixa d'água, fica de olho na caixa d'água. Gente, eu esqueci. Quando eu venho, esse banho tava inundado de água. Eu tenho que gravar pra vocês, né? Mas eu esqueci. Aí, ó, eu coloquei os tapetes aqui pra barrar, pra água não ir pra lá. Pera ainda, é criança. Kaique ali. Já vou, meu príncipe! Não posso nem contar as coisas a você. Pera ainda, viu? Chegue. Entre. Aí, gente, inundou tudo mesmo. Derramou muita água. Aí eu, pra não perder água, eu coloquei um balde. Ei, você cai! Peguei um balde e coloquei no chuveiro e apanhei água. Então, eu vou aproveitar e vou pegar água do balde e vou tomar banho. Quem é que apareceu aqui, ó? Ei, dá oi. Diz oi. Oi. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tá bom? Pois é, gente. Aí agora eu vou tomar banho, tá certo? Aqui é um repositor de massa e toda a linha dessa daqui. Então, vou aqui tomar meu banho, certo? Já peguei uma panelinha. Kaique tá aqui comigo, vai tomar banho mais eu, porque ele não quer sair, né? E vamos tomar banho. Traquineza. Volta já. Gente, olha. Foi que Kaique fez no capacete de Cícero. Olha, senhora, esse menino é um abençoado. Amém, meu senhor. Sinal de muita saúde. Gente, nós estamos aqui, ó, dando uma esquentadinha na fogueira, que tá fazendo frio. Lavei o cabelo, como eu disse que vocês querem lavar. Aí, manhã tá ali também, ela que sempre acende, toda noite. Boa noite. E a Lu tá aqui, mexendo no celular. E estamos aqui, esquentando, né? Aproveitar um pouquinho aqui da noite na fogueira. Eu acabei de tomar banho não, né? Eu tava lá em mãe, eu tomei banho e mostrei pra vocês. Aí vesti esse lookzinho aqui, ó, tô com um shortinho jeans e uma blusinha bem confortável. Aí, já deixo aqui o shortinho, ó, pra mim vestir mais tarde. Saí ali, pra jogar fora. E, ó, lavei o cabelo. Vou ver se eu consigo deixar ele secar naturalmente. Se não secar daqui pra quando eu for dormir, aí eu seco com o secador. Porque, gente, tá com muito tempo que eu deixei meu cabelo secar naturalmente, viu? Aí, gente, tava lá na fogueira e vim aqui pegar uma blusa de frio, porque tá fazendo muito frio, muito frio mesmo estando na fogueira, tá certo? E é isso, só vim fazer isso aqui mesmo. Aí mostrar pra vocês que eu tenho tomado banho, que eu lavado o cabelo, hidratei ele e tudo mais.
Gente, essa aqui foi as pipocas que Lu tentou fazer ali no fogo. Porém, óbvio que não ia dar certo, porque o fogo é quente, né? A pipoca precisa de um forno médio. Mas porque aqui já é as últimas, né? As que ficou embaixo. É, mas tá uma delícia. Imagino. E tá aqui, ó, assistindo TV. Enfim, gente, aparecendo aqui mais pra encerrar o vídeo. Vocês viram, meu cabelo secou. Mais ou menos, mas olha o brilho desse cabelo. Não dá pra ver que a imagem não colabora, sabe? Mas tá bem brilhoso mesmo. Olha isso aqui. E é porque eu fiz uma hidratação. Não usei nada assim de produto caseiro. Usei só uma máscara que eu tenho que é maravilhosa. E não sequei. Com secador não. Tá só meio resfriado, mas daqui que eu vou dormir, pega e seca. Mas é isso, gente. O vídeo foi isso. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar até aqui. Eu vou estar trazendo mais vlogs assim desse tipo pra vocês, porque eu sei que vocês gostam. Minha franja até... Eita, olha, nada a ver com o assunto. Minha franja até soma no meio dos outros. Acho que eu já tô precisando dar uma paradinha nela. Não sei se eu vou parar ou se eu espero um dia quando abrir um salão. Porque aqui na minha cidade já decretou o lockdown. Acho que é assim que chama. Há uns dias aí mandou fechar tudo de novo, né? E mesmo assim, acho que não tá com plano de ir, não. Então é isso, gente. Tchau. Beijão. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Porque a pessoa aqui vai assistir filme e depois vai dormir. E é isso. Tchau. Fiquem com Deus.